de financiamento concedido a Angola pelo governo brasileiro, no montante a ser suportado, como no passado, pelo Banco Nacional do Desenvolvimento do Brasil. A informação foi confirmada nesta sexta-feira em Luanda pelo ministro dos Negócios Estrangeiros do Brasil, Aloísio Nunes, no final de uma audiência concedida pelo presidente da República, João Lourenço. O governo brasileiro vai oferecer, ofereceu já um financiamento de 2 bilhões de dólares, que poderá ser aplicado por bancos públicos, como também por bancos particulares, para financiar trocas comerciais, para financiar investimentos, porque nós acreditamos que, além dos aspectos tradicionais da cooperação, na área da saúde, da educação, que nós queremos, da defesa, que nós queremos incrementar, é muito importante que haja entendimentos entre os nossos empresários para promover o desenvolvimento tanto do Brasil quanto de Angola. E esse instrumento que vamos assinar logo mais vai ser muito importante para dar segurança a esse intercâmbio. A concessão do referido financiamento é a concretização de uma promessa feita pelo chefe de Estado do Brasil, Michel Temer, no encontro com o homólogo angolano, a quando do Fórum Económico Mundial de Davos, Suíça, realizado em janeiro último. Apresentam-se como potenciais setores a beneficiarem da linha de financiamento os da construção, energia e águas. Angola e Brasil cooperam nos domínios da saúde, educação, defesa, agricultura, telecomunicações, cultura.